passa a buceta nele, esfrega a buceta nele, passa a buceta nele, esfrega a buceta, passa a buceta nele, esfrega a buceta nele, passa a buceta nele, esfrega a buceta, passa a buceta nele, esfrega a buceta nele, passa a buceta nele, esfrega a buceta. Tu tá vendo aquele amigo boladão fumando verde? Tá vendo aquele mano boladão fumando verde? Passa você tá nele, esfrega você tá nele, passa você tá nele.